Quebrado? Totalmente buguei, velho. Nossa senhora! Calma aí, deixa eu falar.
Oh,
sou velho. Eu não entendi o que eu Nani?
Thank you.
continua bom. Thank you.
I come my peace. I'm not going to be able to do that.
da Ball. Não é aquele no final. Burro da Ball. Isso, aqui, essa aí, junto essa aí. Ah, tá, é aqui mesmo? Não. Vai toda essa parte logo. Tá, então deixa eu só pra você fazer, então. Mini... Ball. Tá, vai. Isso vai até aqui. Você consegue passar assim, o cara, porque ele é Lux Baby. Oh, yeah.